Papai, essas mulheres já perderam o respeito e a dignidade, entende? São capazes de qualquer coisa. Que pena você me dá, Fernando. Você tem muitos preconceitos. Pai, eu só digo o que sinto. E quer saber? Eu não quero que o senhor volte a vê-la. Me perdoa, mas você não pode me pedir isso. É, eu sou um velho. Sou. Mas vou viver a minha vida até que Deus decida me levar. Amo a Jennifer e não vou me separar dela. Obrigado. Olha, eu lamento muito que tenha tido que escutar tudo isso. Ah, eu também, senhor. Acredite que eu também lamento muitíssimo. Ana, você está bem? Mensageirozinho, é brincadeira, né? Não vamos comer aqui. Pela cara que você fez, eu já vi que você nunca provou um delicioso prato nutritivo, com chouriço. Prato nutritivo? Nunca, never in my life. Como assim? Pelo menos são higiênicos. Claro. Totalmente light e esterilizado, senhorita. Light? Só na sua mente. É, meu irmão, me vê dois pratos desse, dois de chouriço e dois de ovo cozido. Ah, de ovo cozido? Tá saindo. Não, que nojo. Eu vou vomitar, eu não gosto de ovo cozido. Ah, não, minha linda, você vai adorar. Você prova e vê como é que é, tá? Não dá, olha só. Você já está se sentindo melhor? Já. Perdão, é que essa briga com o seu pai me abalou muito, como eu não conhecia o meu... Ai, deixa pra lá, seu Fernando. Ah, o que é que eu vou fazer com meu pai? Não sei, senhor. Talvez seja bom deixá-lo viver a vida, não? Peraí, não me diga que você apoia essa ideia ridícula do meu pai. Você apoia essa loucura? Você vai ficar do lado dele, porque isso eu não... É que, neste caso, pra mim fica bem difícil saber de que lado ficar, seu Fernando. Me preocupa que essa garota só queira enganar o meu pai. Mas isso não vai ser assim. E como é que você sabe? Por que diz isso? Eu quero saber. Por acaso conhece essa mulher? Não, de então... onde eu a conheceria? Imagina como eu posso conhecer, não? Claro, me desculpe, perdão, tem razão. Você jamais frequentaria esses antros de perdição. Não, eu não vou me atrever, Leon. É sério, eu tô me dando até ânsia de vômito. Só uma mordidinha, eu te garanto que você vai gostar. Prova por mim. E aí, linda, qual é o veredito? Tá uma delícia, delícia! Passaram no teste da princesa. Ah, que bom, né? Saúde. Que bom que ela gostou, isso mesmo. Leon, você tem certeza que tem que ir? Tenho, ainda tenho que trabalhar, minha linda. Mas antes que eu vá, eu fiz isso pra você, espero que goste. Vai, abre. Deixa eu ver. Uau, Leon, isso é incrível! Eu não sabia que você era pintor. Eu estudo desenho gráfico, mas o que eu mais gosto é de ilustração. Você podia se dedicar a isso, não teria que trabalhar de... Mensageirozinho? Eu preciso ganhar dinheiro, Fanny. E além do mais, eu guardo um pouquinho e ajudo a minha mãe. Ela me criou sozinha e eu não queria que ela trabalhasse. Algum dia eu vou ser um grande ilustrador e desenhista. Eu acho incrível você querer trabalhar com o que gosta. Ué, mas essa é a ideia, né? Você não quer se dedicar ao que você mais gosta? Ah, poxa, isso é claro, mas a verdade é que eu ainda não sei bem o que eu quero. E não gosta de administração? Não, na verdade eu acho muito cansativo, mas é o que meu pai queria que eu estudasse. Acho melhor você ir, tá ficando tarde. Tá, eu te ligo depois. Fanny, eu preciso te dizer uma coisa, porque senão não vou dormir. Você é a garota mais bonita que eu vi na minha vida. Eu gosto de você. Gosto de verdade. Yes!
Eu seria incapaz de entregar a sua cabeça. Então o que, que você tá querendo andando com o seu Nicholas, Jennifer? Porque eu gosto dele, caramba! Ah. Sabe como me trata? Ele é um cavalheiro. E olha, eu ia te dizer, mas não ia dizer agorinha porque eu já sabia que você ia se aborrecer. Ai, Jennifer! Me desculpe também por ficar assim, amiga, mas é que... já são tantos problemas e agora mais esse, amiga. E agora, o que foi? Olha, o seu gelo, o seu Fernando, já tá sabendo que o pai dele tá afim de você. Então, seu chefe já sabe que você... Não, peraí, ele não sabe que você é minha amiga, imagina só como ele ficaria. O que ele sabe é que você trabalha na Chicago, porque o fato é que o próprio seu Nicholas já disse... Ah, nossa. Ah, nossa, exatamente. E isso porque agora o pai e o filho não se falam, minha querida. Poxa, eu não queria isso, mas o que quer que eu faça? Olha bem nos meus olhos, Jennifer, e me responde. Olha, sério, você gosta do seu Nicholas? Olha, a verdade é que eu me sinto super bem com ele. Mas eu também sei que a gente acabou de se conhecer. Mas fala você, não quer que eu volte a ver ele? Não me faça essa carinha, por favor, Jennifer. Você tem direito de fazer o que tiver vontade. E não simplesmente porque tá fazendo esses olhinhos. Segue o seu coração. Você precisa conhecer uma boa pessoa, um bom homem. Mais velho, talvez, mas uma boa pessoa. E aí sim, seu Nico... seu Nico vale a pena. Tô achando que eu é que tô mal, amiga. Eu tô pensando muito porque eu acho que eu deveria dizer a verdade pro seu Fernando. Não acha? Nunca pensei que comer essas coisas fosse ser tão divertido. Ah, é porque estava com o Leon. Pois é. Não sabe o que ele me disse. Que eu sou bonita e que ele tá amarradíssimo. Ai, Ana, eu adorei. Nossa, se não me dissesse, eu nem percebia. Escuta, Fanny. Fala. Você é a única que sabe bem mesmo de todo esse meu rolo que eu danço na Chicago, né? Sim, e daí? O que acha que aconteceria se eu contasse pro seu pai que eu danço lá? Ah, não sei. Olha, é claro que ele tá contente com o seu trabalho, mas conhecendo ele... ele armaria um escândalo, né? É, com certeza. Eu não quero nem imaginar a cara do meu pai quando ele souber que você mentiu e que a babá dos filhos dele... Não, diga isso, não diga isso, não me interprete mal. Eu sou bailarina, bailarina. Olha só, eu acho que você tem que seguir o que disser o seu coração. E eu vou estar aqui pra te apoiar. Tá? Seu Fernando. Não, seu Fernando, assim não, porque parece falso. Peraí. Seu Fernando, olha. Eu não estava podendo dizer antes, mas eu acho que chegou o momento do senhor saber que eu... Não posso dizer isso. Ele vai me demitir. Ai, mas eu não posso continuar nessa mentira. Não importa. Eu vou em frente. Eu decreto que tudo vai correr bem. Eu decreto que ele não vai me demitir. Bom, eu acho que exagerei com o meu pai, Isabela. Brigaram feio, é? Olha, em poucas palavras, eu disse que tinha certeza de que a senhorita que andava com ele fazia isso só por dinheiro. Bom, é que há uma enorme possibilidade. Talvez. Né? Claro, talvez a moça seja uma boa mulher. Ah, claro que não, Fernando. Essas mulheres são da pior espécie. Então, se for o caso, se essa mulher quiser usar o meu pai, eu não sei o que fazer. Não sei mesmo. Dê o que ela quiser. Dinheiro. E que ela se afaste do seu pai para sempre. Fernando, procure essa tipinha e ofereça uma ótima quantia em troca dela deixar o seu pai em paz. Tarântula!